galerinha, bom dia! Dando início aqui ao 26º dia do projeto Caporaí Chuí. E a gente já começou assim, ó. Opa, meu amigo, bom dia! Galera animada. A gente já começou assim, ó. Olha o trânsito. Bom dia, bom trabalho, bom dia! Galera trabalhadeira, trabalhadora. Bom dia, bora, meu amigo! Galera animada. É isso aí, galera. Vamos fazer com que esse nosso... Opa! Bora! Vamos fazer com que esse nosso dia seja muito bem aproveitado. Isso só depende de nós. Eu, particularmente, vou fazer de tudo para que esse meu dia seja aproveitado da melhor maneira possível. E eu aconselho, sinceramente, que você faça mesmo. Bora girar o pé de vela. Maceió tá logo ali. Falta só 200 quilômetros. E é lá que eu pretendo descansar hoje. Bora! Bom dia, amigo! Tudo bem? Tudo bem? Joia! Tio das Monarques. O terror dos espideiros. Bora girar o pé de vela, meu filho. Bora! Falta mais ou menos 140 quilômetros pra Maceió. Tem um tempinho já que eu tô querendo encontrar um local para abastecer minhas garrafinhas, porque ó, as duas já estão sem água. E olha aí, graças a Deus, cheguei aqui num posto da PRF. E claro que eu vou parar aqui e pedir um pouquinho de água, porque tem que hidratar, né? Olha o sol. Ai, ai. Vou parar aqui. Com certeza eles devem ter uma água aqui pra me arrumar. E aí a viagem vai ficar mais tranquila. Bora lá abastecer as garrafinhas, bora! Boa tarde, amigo! Sabe me informar se tá funcionando ali, não? Tem gente ali, será? Tem gente, não? Eu queria que eu pegue um pouco de água, você não tem um pouco de água pra arrumar aí. Ah, tô vendo, ó. Mas é potável aquela água lá? Pra beber? Pra beber. Pega ali, mano. Galera, acho que não tem policial ali não, mas graças a Deus encontrou o pessoal ali que tá... Ah, a polícia daqui é você? Ai, ai, galera, então... eles falaram assim, não, mas eu te arrumo água, então vou pegar um pouquinho de água aqui. É isso aí. Deus sempre providenciando aí, né, os apoios aí ao longo da estrada. Às vezes a gente planeja uma coisa, e Deus planeja outras melhores ainda pra gente. Achei que ia pegar água com a polícia, mas ali não tem polícia. O cara falou que a polícia é ele mesmo. E aí eu vou encher minhas garrafinhas aqui, graças a Deus. Obrigado, hein? Valeu demais, hein? Obrigado. Só alegria. Garrafinhas abastecidas. Agora é hora de continuar girando o pé de vela. Galera, obrigado, hein? Valeu pelo apoio aí, tamo junto. Obrigado, hein? Valeu, tamo junto. Ô, meu querido. Obrigado, hein? Valeu, Deus abençoe, bom trabalho. Só alegria, só alegria. Deus é bom demais. Deus é bom o tempo todo. O tempo todo, Deus é bom. Bora, meu filho, bora! Agora eu não entendi por que essa polícia aí não tá funcionando. Ou melhor, eu não entendi por que não tem polícia aí. Nessa base aí. Mas enfim. O importante é que eu consegui minha água com a galera que tá fazendo a limpeza ali das estradas. E agora é continuar girando o pé de vela. Que trem grande, viu? Que será esse negócio? Opa, e aí, parceiro? Precisando de ajuda aí, macho? Galera, aquele negócio ali que estão transportando, hein? É uma peça bem grande. Eu não sei o que que é. Se você souber o que que é, deixe seus comentários aí. E aí, macho velho? Tudo bem? O que que houve aí? A catraca tá passando. A catraca estragou? Foi. Eita lasqueira. Pera aí. Mas já tinha acontecido isso alguma vez, não? Já, desde ontem. Desde ontem? Quanto custa uma catraca dessa aí? Uns 30 reais? Pelo visto não vai dar certo não, hein? Vai ter que comprar outra. Ah, eu passei na terra do parceiro ali. Ah. Que coisa, hein, galera?
ele falou que o amigo dele tá, tá próximo ali e vai, fazer essa transição de lá pra cá, daqui pra lá. Ele tá indo pro serviço, na verdade, e parece que o amigo dele vai voltar. Eu não entendi muito bem. É, eu só sei que ele disse que pra mim não se preocupar, que ele vai conseguir solucionar. Mas é isso aí, galera. Bora continuar girando o pé de vela, porque o Chuí tá bem longe ainda. Mas tá mais perto do que longe. A gente queria poder ajudar todo mundo, mas às vezes a gente não consegue, né? Ajudar as pessoas que necessitam de apoio, de ajuda, igual aquele rapaz ali. Mas continuaremos na missão aqui de apoiar, de ajudar aquelas pessoas que estejam em condições que nós possamos, que consigamos ajudar, apoiar. Pelo menos em minhas orações, aquele rapaz lá estará. Vou pedir a Deus que encontre uma solução, que ajude ele a encontrar uma solução para o problema que ele está passando ali naquele momento. Está em minhas orações, meu querido. Bora continuar girando o pé de vela, bora! Chegou o momento da melhor hora. Filosofei feio agora, né? Já tá com os parafusos soltos. Gente, chegou a melhor hora. Se liga nesse banquete. E é lógico que eu não vou sentar na ponta. Porque quem senta na ponta paga a conta. Vai sobrar pra tudo você. Certo, tudo certo. Tá tudo certo? Oh, rapaz, é bom ter amigo. Bora comer, meu filho.